Covardia, comerciante coloca fogo em pertences de andarilho e causa revolta em moradores de Cidade do Sul de Minas. E ontem à noite, eu com a minha irmã acabou de ver o vídeo na internet, a gente veio aqui, trouxe comida, água, o colchão, a cobertor foi eu que trouxe, entendeu? Aprenda! Conselho Regional de Farmácia orienta a população quanto ao descarte correto de medicamentos vencidos. Bom exemplo, roupas encontradas no lixo são lavadas e doadas para famílias carentes em Lima Duarte, na Zona da Mata. Quando um dos funcionários encontra alguma peça de roupa, ela é colocada em sacos como este e tem um destino certo, comunidades carentes. E no futebol tem os resultados da rodada do fim de semana. Olá, boa noite para você. Mais notícias desta segunda-feira. Começa mostrando que um vídeo postado nas redes sociais gerou polêmica em Campos Gerais, aqui no sul de Minas. Nas imagens, os pertences de um morador de rua são queimados perto de uma praça da cidade. A cena revoltou quem passava pelo local. Um comerciante foi apontado como responsável por ter ateado fogo. O homem, que não tem uma das pernas, teria tropeçado nos cobertores do mendigo e, por isso, se irritou. Vamos ver na reportagem do Matheus Monteiro. O vídeo foi gravado com um celular. Nas imagens dá para ver as chamas no meio da rua. São pertences de moradores de rua que estão sendo queimados. Um homem deficiente físico é hostilizado por populares. Ele é acusado pelos moradores de ter ateado fogo sem motivo algum. Não, não leva minha casa, não, mas você não tem direito, não. Você não tem direito de fazer isso. Você é covarde, velho. Você é covarde. O vídeo ganhou grande repercussão na internet. Em pouco tempo, várias pessoas opinaram sobre a cena. Eu acho que foi por motivo de revolta, porque até nós comemos como barredeiro, nós mesmo já fica revoltada, nós não aguenta mais. Você passa, tá aquela catinha que você tem que estar tampando o nariz ou marrompando o nariz, porque tá demais. Tanto faz ali as fezes, a urina ali. Eles criam confusão à toa, você entendeu? Eles vêm aqui pedir pinga, as pessoas não dão, eles acham ruim. Tá todo mundo muito revoltado com isso. O povo tá falando em queimar a loja dele também. Pra pagar o que ele fez com os mendigos aqui. Uma covardia, né? E ontem à noite, eu com a minha irmã acabou de ver o vídeo na internet, a gente veio aqui, trouxe comida, água, o colchão, a cobertor foi eu que trouxe, entendeu? Fomos então atrás do homem que aparece nas imagens para saber a versão dele sobre o que aconteceu. Depois de uma rápida procura, encontramos o Geraldo, um comerciante bastante conhecido na cidade, que há 10 anos sofreu um acidente de carro e perdeu uma das pernas. Ele assume que colocou fogo em duas cobertas que estavam na calçada. Eu encostei o meu carro do outro lado para ir tomar uma cerveja no bar do meu amigo Rafael. E eu tive que atravessar uma pracinha. E naquela pracinha tinha duas cobertas jogadas no chão. Eu acabei tropeçando e fui direto no poste. Eu fiquei chateado com aquilo, peguei as duas cobertas, fui lá, coloquei do lado da rua, não na praça, botei fogo nas duas cobertas. Só isso que aconteceu. Geraldo se defende das acusações feitas contra ele. Eu acho que uma praça é um lugar onde o pessoal tem que estar limpo, tem que estar ciado. É um lugar de confraternização, é um lugar de você bater um papo com um amigo. Eu acho que coberta tem que ficar ou no guarda-roupa, ou na cama, ou dentro do baú, né? Então, pra você, tá na rua ali, é lixo. Tá na rua, é lixo. Foi aqui nesta praça, no centro de Campos Gerais, que tudo aconteceu. Aqui na esquina, ó, ainda há marcas de queimado no chão. Foi onde o comerciante colocou fogo nos pertences dos moradores de rua. Era por volta de 5 da tarde. Havia muita gente por aqui e algumas dessas pessoas mais exaltadas e revoltadas com a atitude do comerciante partiram para cima dele e começaram a ameaçá-lo. O clima ficou pesado e a polícia teve que ser chamada. No local também encontramos o morador de rua, dono das cobertas queimadas. Ele chegou bravo aí, que não é pra nós ficar aqui mais, meteu fogo nos trem.
Falou até de pôr fogo, nós dormindo. Márcio é alcoólatra e mora nas ruas de Campos Gerais há bastante tempo. Logo depois do acontecido, ele recebeu ajuda de algumas pessoas que doaram um colchão e novas cobertas. O morador de rua se diz assustado com o que passou. Você tem medo dele voltar aqui e fazer isso de novo? Tem. Tem, porque a gente está dormindo, você falou que ia pôr fogo, não é dormindo. Mas o comerciante diz que não pretende mais fazer isso e pede desculpas pelo momento de nervosismo que teve. Eu acho o pessoal que ficou chateado comigo, ficou bravo comigo, eu peço desculpa. Mas é o seguinte, se você está com dó, cuida, acolhe seu irmão. Isso não é uma obrigação das pessoas diretamente, a gente sabe que é uma obrigação do poder público, da prefeitura, do governo do estado, do governo federal, acolher quem está na rua. Mas quem está na rua tem direito de estar ali, se for porque quer ou se for porque precisa. De qualquer forma, a pessoa não pode ser tratada dessa maneira. E essa desculpa do comerciante, que lugar de coberta é no armário, amigo, então arruma um armário para o rapaz, né? Porque não dá para você ir lá e botar fogo no que não é seu, independente dele estar ou não estar na rua, isso não é um problema seu. É um problema do poder público. Então chama a prefeitura e colabora de alguma maneira para tirar essas pessoas da rua, né? O policial militar reformado foi baleado durante um assalto a um posto de combustíveis em Juiz de Fora. Quem traz os detalhes deste caso é Michele Pacheco. Um policial militar aposentado foi baleado durante um assalto neste posto de combustíveis no bairro Francisco Bernardino, na região norte de Juiz de Fora. O sargento Washington Bonifácio, de 47 anos, estava na pizzaria que fica dentro do posto com a família, quando percebeu que algo de errado estava acontecendo. As imagens das câmeras de segurança mostram o militar encostado de forma tranquila num carro, observando o movimento do garçom. De repente, ele nota que um rapaz entra correndo na pizzaria. Ao perceber que é um assalto, ele se abaixa, retira a arma que está escondida na perna e cruza os braços para disfarçar que está armado. Um outro assaltante chega. Ao ser abordado pelos dois criminosos, o militar reage. Ele tenta atirar, mas a arma falha. Acaba sendo baleado na barriga, se ajoelha e consegue atirar. O PM foi socorrido por pessoas que estavam no local e levado para o Hospital Maternidade Terezinha de Jesus, onde passou por uma cirurgia e ficou internado em estado estável no CTI. De Juiz de Fora, Michele Pacheco. Vamos agora a um giro com as principais notícias do estado nesta segunda-feira. Zona rural de Caraí, no Vale do Jequitinhonha, a polícia conseguiu prender três suspeitos de envolvimento no assassinato do policial Eric Vieira Silva. Um adolescente também foi apreendido. A quadrilha estava escondida em uma fazenda. O adolescente confessou que atirou contra o policial quando percebeu que ele estava armado. O grupo ainda confessou que foi até a casa para roubar uma pedra preciosa no valor de 60 milhões de reais, mas não contava com a presença do policial. A polícia ainda investiga se há ou quem foi o mandante do crime. De Governador Valadares, Camila Dourado. O Departamento de Investigações de Homicídios da capital apresentou dois ciganos suspeitos de matar uma jovem de 28 anos em julho de 2014, na cidade de Itaúna, no centro-oeste de Minas. Geisiane Fernanda tinha um relacionamento amoroso com Anderson da Costa, que é irmão de Cristiano e filho de Nilson. A família de Anderson não aceitava a união, já que ele era casado e também porque Geisiane não era cigana. Ela foi executada com 11 tiros dentro de um bar. Ainda de acordo com a polícia, a irmã de Anderson também participou do crime e está sendo procurada. Geisiane deixou duas filhas, que na época do crime tinham 5 e 7 anos. De Belo Horizonte, Regiane Moreira. Moradores do bairro Cidade Jardim, em Uberlândia, passaram um dia tentando apagar o fogo em uma reserva ambiental que foi incendiada. Com mangueiras nas mãos, os moradores da rua fizeram uma força-tarefa para tentar apagar o fogo que estava a poucos metros das casas. Eles reclamavam da demora dos bombeiros. Depois que os militares do Corpo de Bombeiros chegaram com o caminhão de incêndio, foram logo combater os focos. Eles disseram que a demora aconteceu porque eles estavam em outra ocorrência de incêndio. Só no mês de setembro foram registradas quase 100 ocorrências desse tipo aqui na cidade. De Uberlândia, Túlio Amâncio.
Agora veja comigo esse alerta. As rodovias brasileiras estão ultrapassadas e elas representam um risco para a segurança, principalmente de quem viaja em ônibus. É o que revela um estudo feito por universidades de São Paulo e que acaba de ser divulgado. As curvas são mal projetadas e faltam acostamentos. Nossa equipe de reportagem percorreu trechos perigosos e mostra as armadilhas para o motorista. Vamos ver. 45 mil brasileiros morrem em acidentes nas estradas todos os anos. 200 mil saem feridos. Muitas rodovias, principalmente as serranas, estão ultrapassadas, sem acostamento e com excesso de curvas e descidas íngremes. Além de motoristas que abusam da velocidade. Os acidentes mais frequentes e letais têm sido com ônibus. Uma das explicações, segundo o especialista, é que os coletivos aumentaram de tamanho desde a década de 80. A altura influencia na estabilidade. Esses veículos altos, em relação àqueles antigos, estão mais perto de, com excesso de velocidade, sofrerem tombamento em curva. Esse é o resultado de um estudo feito por universidades de São Paulo que analisou estradas e motoristas de pelo menos 3 estados. Este especialista em transporte é um dos autores da pesquisa. Com ele, nós percorremos pontos críticos da SP-98, que liga Mogi das Cruzes a Bertioga, no litoral do estado de São Paulo. Tem uma série de curvas fechadas, é muito forte a inclinação e o pior de tudo, você soma nisso o problema do excesso de velocidade. A gente está exatamente no trecho onde ocorreu o acidente do ônibus carregado de estudantes que deixou 18 mortos. Um ano se passou e nada foi feito no sentido de prevenção e aumento da segurança. Não existe acostamento, os carros continuam em alta velocidade. O laudo da perícia indicou que o ônibus trafegava acima da velocidade máxima permitida da via, que é de 60 km por hora. O motorista morreu na hora. A maioria das vítimas era estudante universitário que morava no litoral e fazia o trajeto todos os dias. Rodovias que têm um traçado próprio para, por exemplo, 100, 500 veículos por dia e não mais para 10 mil veículos por dia, como é o nível de tráfego que nós temos na rodovia de Mogi para Bertioga. Dados oficiais do IBGE revelam que em 30 anos o número de veículos aumentou 500%, enquanto que a extensão de rodovias pavimentadas cresceu 65%. Especialistas estimam que a cada novo quilômetro construído, 3 vidas poderiam ser salvas. Mas como abrir rodovias leva tempo e dinheiro, uma solução a curto prazo seriam os radares inteligentes, que medem a velocidade média de trecho a trecho e não só em pontos. Adquiriu-se uma cultura. Perto do radar eu freio, logo depois eu acelero, o chamado repique de velocidade. Quando nós controlamos a velocidade por trecho, nós acabamos forçando o motorista a realmente reduzir ao longo de toda aquela extensão. Há uma questão que foi colocada nessa reportagem e que vale a pena ser destacada aqui, como comentário, mas também como alerta, é que o número de carros cresceu no país proporcionalmente muito mais do que o número de estradas pavimentadas. Mas tem um dado que não está ali e que a gente também pode procurar até para a nossa comparação, é o número de estradas pavimentadas, estradas duplicadas. Porque sabe-se que a maior parte dos acidentes graves, dos acidentes fatais, elas ocorrem em estradas de pista simples. As estradas duplicadas, geralmente estradas privadas, que estão nas mãos da iniciativa privada, são estradas que os acidentes têm menor gravidade, justamente porque se evita a colisão frontal. Mas ainda assim, um dado que a sociedade precisa estar atenta e alerta definitivamente, além da estrada ruim, o que mata de verdade é, sem dúvida, a irresponsabilidade do motorista. Hoje é o Dia Internacional do Farmacêutico. Para comemorar essa data, o Conselho Regional de Farmácia de Minas Gerais está realizando algumas ações, como a coleta e o descarte correto de medicamentos vencidos. O programa Traga de Volta será realizado durante toda a semana em 11 cidades mineiras, como Juiz de Fora, Montes Claros e Alfenas. Vamos ver os detalhes com o repórter Rafael Silva. O programa, promovido pelo Conselho Regional de Farmácia de Minas Gerais, tem como objetivo conscientizar as pessoas sobre os impactos que o meio ambiente e a população podem sofrer caso os medicamentos vencidos e não utilizados sejam descartados de maneira irregular. Cada quilo de medicamento jogado no vaso sanitário ou na pia, por exemplo, pode contaminar 450 mil litros de água. Ao todo, 11 cidades
participam do programa. 6 estão na nossa área de cobertura: Alfenas, Caratinga, Itajubá, Juiz de Fora, Montes Claros e Ubar. As atividades acontecem em 2 etapas. A primeira com coleta dos medicamentos em postos montados dentro de faculdades e universidades. E a segunda com orientações à população sobre a maneira correta de descartar os medicamentos. As ações começaram hoje e vão até dia 30, próximo sábado. Rafael Silva para o Mais Notícias. Mais Notícias mostra agora um exemplo que vem lá da Zona da Mata. Funcionários de uma usina de reciclagem que funciona no município de Lima Duarte estão vendendo parte do lixo que pode ser reaproveitado. O dinheiro é usado na compra de equipamentos para a própria usina. Além disso, são peças de roupas que são encontradas no lixo e são lavadas e doadas para mais de 150 famílias carentes. Vamos ver na reportagem de Michele Pacheco. A usina de reciclagem de Lima Duarte funciona desde 2003. 29 funcionários públicos trabalham de segunda a sábado separando o que pode ser reciclado. O caminhão de coleta descarrega o lixo recolhido no município de 17 mil habitantes. A equipe entra em ação e começa a abrir as sacolas plásticas. As mãos são ágeis e os olhos atentos. A previsão é de que a coleta seletiva em Lima Duarte comece a funcionar no ano que vem. Por enquanto, a usina de reciclagem recebe todos os dias, em média, 4 toneladas de material. Ele chega assim, completamente misturado. Apenas 1/3 é reaproveitado. A etapa seguinte é compactar os produtos para diminuir o espaço ocupado. Nos galpões, os fardos são guardados e separados pelo tipo de material. Papel, metal, plástico e plástico duro têm lugar garantido no mercado. A cada 15 dias, são vendidas 7 toneladas de material reciclável. O dinheiro da venda é reinvestido na usina para a compra de equipamentos. A produtividade seria maior se a comunidade tivesse o hábito de separar o lixo antes da coleta. Quando chega aqui na esteira, a dificuldade é grande, porque numa sacolinha, às vezes, vem tanto faz o úmido quanto o seco. Então, se vier separado, as pessoas tiverem a consciência de nos ajudar nesse sentido, ajudaria demais e os nossos colaboradores aqui da usina. Os funcionários aproveitam alguns objetos encontrados no lixo para tornar o ambiente de trabalho mais agradável. A caixa de som jogada fora foi recuperada e leva a música até a equipe. Outro tipo de material também é retirado da esteira. Quando um dos funcionários encontra alguma peça de roupa, ela é colocada em sacos como este e tem um destino certo: comunidades carentes. Antes de chegar a quem precisa, as roupas são lavadas com o sabão, produzido na própria usina com o óleo de cozinha que é descartado pela população. Essa máquina de lavar foi comprada pelo município para lavar algumas peças dos funcionários aqui da usina. Mas com esse projeto de recuperação de roupas do lixo, ela já não estava sendo suficiente. Esse tanquinho passou a ser usado também. Ele está sempre cheio de roupas. E um detalhe, ele também foi reaproveitado de materiais jogados fora. Depois que as roupas estão limpas e secas, elas são separadas. Dulcineia trabalha há 14 anos aqui na usina e há 8 meses está responsável por esse trabalho. A qualidade de algumas peças, como esse casaco aqui, ó, praticamente novo e ainda com etiqueta, surpreende a funcionária pública. Peças nova, semi-nova, e a gente sabendo assim que pode aproveitar para pessoas que não têm.
A roupa que Dulcinéia lavou e dobrou é colocada em sacos e levada para a Associação de Moradores da Vila Afonso Pena. A associação recebe, em média, 10 sacos como estes por semana. Todos são abertos e as roupas são separadas por tipo. Calças, saias, vestidos, todo o material fica exposto aqui no salão comunitário para que todos possam ter acesso. Escolhe, pode levar a quantidade que queira, vão lá para o banheiro, vão experimentar. É um processo assim de... você nota mesmo alegria no rosto das pessoas. Larissa tem 2 filhos. Ela encontra na associação roupas para toda a família. Eu acho bastante roupa para meus filhos, coisa boa mesmo, que dá para eles aproveitar bem. Já viu aquele estado? Lavou, tá nova. O problema é que 85% dos brasileiros não têm acesso à coleta seletiva de lixo. Com isso, não se cria cultura. É óbvio que não custa nada pedir, tentar ensinar que as pessoas façam essa coleta. Separar o lixo seco, do lixo orgânico, de vidro, de papel, para facilitar a vida tanto de quem recolhe o lixo, quanto de quem faz esse trabalho espetacular que essa cooperativa faz. Mas a gente tem que dar essa força. Só que o Estado também tem que contribuir com a educação. Na Áustria, por exemplo, 65% do lixo vai para a coleta seletiva e ele é reaproveitado. É um exemplo que a gente tem que seguir. Vamos falar de futebol. Pela segundona do Mineiro, Poços de Caldas Futebol Clube venceu o União Luziense por 2-1. Já pela Série B do Brasileiro, o Boa Esporte empatou sem gols com o Juventude na cidade de Caxias do Sul. Agora vamos aos gols da Série A e com destaque... da Série A e da Série C, com destaque para o Tupi, que deu adeus ao sonho do acesso aí à Série B do Campeonato Brasileiro. Veja comigo. O Tupi recebeu o Fortaleza. No primeiro tempo, o Ítalo tentou, mas a bola bateu no travessão. No segundo tempo, o Tupi abriu o placar, mas o árbitro marcou um impedimento que não existiu. O time de Juiz de Fora continuou no ataque e Fernando fez 1-0. Mas o placar foi insuficiente. O Tupi ficou sem a vaga para a Série B do ano que vem. No fim da partida, houve muita reclamação com o árbitro. Pela Série A, o Cruzeiro venceu o Atlético Goianiense por 2-1. Arrascaeta marcou o primeiro. O segundo veio depois de um ótimo lançamento de Nonoca, que Rafael Sobis aproveitou. Os donos da casa descontaram com o Luiz Fernando. Cruzeiro 2, Atlético Goianiense 1. Já o Galo decepcionou a torcida de novo. Neilton abriu o placar para o Vitória. Casares recebeu na área e empatou ainda no primeiro tempo. Mas na segunda etapa, a defesa do Atlético bobeou e muito. Trelles estava esperto e deixou o Iago livre para fazer 2-1. E no finalzinho do jogo, Trelles saiu cara a cara com Vitor e bateu com categoria. Vitória 3-1. Depois do jogo, o técnico Rogério Micali foi demitido. No Rio de Janeiro, o Palmeiras venceu o Fluminense com esse golaço de Egídio. No Paraná, o Coritiba fez 1-0 em cima do Botafogo com Erley. Na segunda etapa, Roger empatou para o time carioca. Minutos depois, Guilherme só escorou o cruzamento de Bruno Silva, 2-1 Botafogo. Os donos da casa deixaram tudo igual nessa cobrança de falta de Carleto. Mas os visitantes venceram com esse belo gol do João Paulo, Botafogo 3, Coritiba 2. Em Salvador, Rodrigão marcou depois de um pênalti polêmico, o único gol da vitória do Bahia sobre o Grêmio, 1-0. Ainda pela Série C, o Tombense joga daqui a pouco em Maceió contra o CSA. O time de Tombos precisa vencer por 3 gols de diferença para ficar com a vaga. Além do Fortaleza, que eliminou o Tupi, o São Bento de Sorocaba e o Sampaio Correia do Maranhão também já garantiram acesso para a Série B do Brasileirão no ano que vem. O Mais Notícias fica por aqui. Uma boa semana para você. Mais notícias às 9h45 no Jornal da Record. Música.